Bom dia. A situação da casa abrigo hoje é normal, ela está funcionando, né? Inclusive, a delegada pode confirmar isso, né? Então, a casa abrigo está em funcionamento normal, sem nenhum tipo de problema. Já uma casa com 4 quartos, bem instalada, num bom local, com mobiliário adequado, ela já está funcionando com toda a segurança, que é o mais importante. E com relação ao centro de referência, dizem que há informações que existem, foi um corte, teve um corte de pessoal, que o centro de referência está funcionando abaixo da sua capacidade. É real? Não, não é real. O centro de referência, ele está funcionando normalmente e temos a psicóloga, assistente social, a chefe de divisão de política para as mulheres. A única coisa que a estagiária no momento está em férias e até o presente momento ela está em férias. E sobre esse abaixo-assinado, o que a senhora tem a falar aqui? Como é que a senhora vê o abaixo-assinado da Frente Feminista pedindo, reivindicando algumas coisas ainda? Na verdade, eu ainda não li o documento para te responder. O que eu posso te dizer é que o abaixo-assinado para a reabertura da casa veio um pouco tardio, né? Porque a casa já foi reaberta, né? Aliás, a casa, ela nunca fechou, vamos dizer assim. Ela passou por um período de transição apenas, então ela nunca esteve fechada. E que durante esse período de transição, as mulheres foram abrigadas. Né? Nunca deixamos de atender nenhuma das mulheres. E isso pode ser comprovado na DDM. Jornal TBC Web.